Olá, este é o Conexão. O Instituto Benjamin Constant, aqui no Rio de Janeiro, é uma instituição dedicada à educação especial de pessoas cegas, surdo-cegas e com baixa visão, e que oferece as duas primeiras etapas da educação básica. Lá, um grupo de alunos do quarto ano do ensino fundamental está participando de um projeto diferente. Nas aulas de história, o projeto Roda de Samba Pedagógica. Isso mesmo! Após a análise de letras de samba e temáticas como a cultura indígena, a cultura africana e o racismo, o ensinamento acaba em música. Nós vamos saber mais com a professora e dona dessa ideia, a Mariana dos Reis Santos, que está aqui comigo. Mariana, muito obrigada por participar. Tudo e você? Obrigada. Eu queria saber o seguinte, Mariana, da onde que surgiu essa ideia de colocar o samba na aula de história? Da onde que surgiu essa ideia? Então, Karen, no primeiro semestre eu comecei a trabalhar nas aulas de história. Eu não sou formada em história, sou pedagoga, dou aula para o primeiro segmento, no caso, quarto ano. Sim. A temática de cultura indígena. E coincidentemente, em 2017, duas escolas de samba começaram a abordar a questão da cultura indígena em duas narrativas completamente distintas, a Beija-Flor e a Imperatriz. Uhum. É quando eu começo a trabalhar esses dois sambas e trago o contexto do samba da Beija-Flor, que é um samba romantizado, a história do homem branco guerreiro que se apaixona pela índia e tem toda aquela relação com a natureza, de exaltar a natureza. É um pouco diferente do que a gente sabe da história, exatamente, né? Exatamente, exatamente. Não tem nada de romântica. Que né? mascara um pouco da cultura do estupro. É verdade. Enfim, mas e em contrapartida, a Imperatriz, que vem trazendo essa relação de crítica social do capitalismo, né? A devastação da terra, a dizimação dos povos indígenas. Enfim, dois pontos de vista totalmente, totalmente diferentes, né? distintos. Então, as narrativas começaram a se confrontar e a gente fez esse trabalho muito crítico. Sim. Só que não só isso, desdobrou para várias curiosidades das crianças, né? Dos alunos. E os alunos cegos são alunos que têm muito aguçada a questão musical. Uhum. Então eles começaram a perguntar em casa sobre a história do samba, sobre samba enredo, e trouxeram várias curiosidades, assim, minha avó, ela é baiana do Salgueiro. E sai da escola. Isso, meu pai já desfilou, a minha mãe torce para tal escola, todo ano vai para o sambódromo assistir. E aí eles começaram a batucar os samba enredos trabalhados e me solicitaram que fizesse alguma roda de samba, algum projeto. Como para a gente poder visualizar, assim, qual que é a idade desses alunos? Esses alunos têm de 9 a 12 anos. Ah, então tem aquela coisa da criança ainda, exato, né? Que tá trazendo tudo muito espontâneo. Deve ser muito bacana perceber. Você falou que eles são mais sensíveis em relação à questão musical, mas existem outras oficinas de música lá no Instituto também, sim, né? Isso ajudou no seu projeto? Muito, muito. A equipe de música do Benjamin Constant é uma equipe muito competente. Não só isso, existe uma equipe de artes cênicas que desenvolve a questão do batuque, da cultura popular, que vem fazendo esse trabalho. Tem oficina só que fala sobre a história da música, por exemplo, a história da música pop, a história do funk, enfim. Então, assim, esse trabalho é bastante desenvolvido no Instituto. Então, isso foi um ponto grande, assim, para eu desenvolver essa roda e ter esses talentos aí aguçados. Ótimo. Falando em talentos, a Mariana cedeu pra gente um vídeo que ilustra essa sensibilidade, esse talento musical dos meninos. É um aluno tocando repique. Vamos assistir. Thank you.
Olha, muito, muito bom ele. Delícia, como é o nome dele? Né? É o Vini. Vini. Vinícius. Vinícius tem quantos anos? Ele tem, no caso, acho que vai fazer 12. Alguma coisa. Super marrentinho lá com o óculos, chapéu. Então, deve mexer a com a Vera do Cavaco, né? A Verinha, que é sempre convidada, já convidou ele para algumas rodas, ele já fez participação. Tem quase muito interesse. Vini, então, né? Tem interesse em ser DJ, é uma coisa impressionante. Ai, que legal. E essa questão dele estar com o chapéuzinho, dele estar ali tocando, super emocionado, animado, mexe com a autoestima do aluno também, essa questão da música? Mexe, mexe sim, inclusive mexe com a questão da representatividade, né, de você se ver inserido numa cultura que a partir do momento que te é negada na sala de aula e é escondida, quando você começa a reconhecer, você começa a ter o pertencimento, e não só isso, havia muita rejeição a essa questão da cultura africana ou do próprio carnaval, né, de alunos que eram oriundos de famílias muito religiosas, né? Começou a se quebrar esses paradigmas, isso foi muito interessante. Alunos que tinham muita timidez, né, que não sabiam, às vezes, se colocar num determinado evento que era mais animado, que exigia, né, uma participação mais musical, no caso, começaram a se desenvolver. Isso tem sido impressionante. E assim, você falou que além dessas aulas, vocês contam, essa roda de samba, ela acontece em que momento, assim? Tipo, vocês têm tipo, um dia, um calendário direitinho, separado, para poder ter essa apresentação? Então, essa roda de samba acontece a partir de um tema gerador de um semestre. Por exemplo, no segundo semestre, depois de cultura indígena, eu já abordei escravidão e racismo. E aí, a gente começou a trabalhar dois sambas enredos, que falava sobre escravidão e racismo. E um da dança do Caxambu, do Almir Gneto. Ah, legal. E aí eu trouxe o samba da Mangueira, abordei o samba de 1988, Realidade ou Ilusão, que trazia o questionamento para que se acabou o racismo quando a Lei Áurea foi assinada. Ah, sim. E aí a gente trabalhou esse samba, trabalhou o samba do Kizomba, de Vila Isabel, de 1988 também, que não só traz a questão do racismo, da temática do racismo estrutural, mas também traz os códigos, né, de africanidade, né? As danças, o vocabulário, as representações da luta do povo negro, que foi importante. E é tão interessante você estar narrando isso tudo, porque a gente vê como é que a nossa cultura é tão forte, né? O samba é tão forte, traz questionamentos, traz conscientização, e poder colocar isso dentro da sala de aula deve ser ótimo para você como professora, né? E samba é político, samba político, é vida. Exatamente. Então... Samba retrata a nossa cultura, né? A nossa cultura brasileira e a nossa ancestralidade. Ai, e isso é legal. Resistência. Com certeza. Principalmente no momento que a gente vive a resistência. E com crianças de 9 a 12 anos já tendo acesso a esse tipo de pensamento. Exatamente. Né? Vão ser ótimos adultos, maravilhosos. E eles cantam também. Vamos ver agora. Eles cantam capoeira. Como é que é o nome desse? Meninos Cantam Capoeira. Vamos ver esse vídeo também. E ali a gente viu o Vini de novo, todo empolgado, cantando isso, novamente. Exatamente. Como é que é a questão de vocês passarem as letras para eles? Vocês têm uns ensaios, então, também, para poder fazer essa roda de samba, isso, né? Tem uns ensaios, né? Na verdade, a gente trabalha pedagogicamente ao longo desse semestre essas letras. Tem os ensaios, no caso, semanas antes de acontecer. E esse vídeo que passou, por exemplo, o rapaz que está tocando é um pesquisador da UERJ, né? De samba, convidado. A gente convida os pesquisadores comentam sobre o que os alunos estão falando das músicas, eles trazem curiosidades e outros conhecimentos pedagógicos e só aí a música é executada. Então é um trabalho todo pedagógico. E todo existe pensado, né? Pesquisa também. Pesquisadores que estão na UERJ pesquisando sobre samba são convidados e fazem comentários. Muito legal, Mariana. Olha, parabéns por essa sua iniciativa, muito inspiradora. Tenho certeza que quem é educador que está vendo vai querer roubar essa sua ideia. Eu acho que pode roubar, né? Tudo bem roubar a ideia? Claro que pode. Inclusive, já vem algumas pessoas falando sobre isso, né? Pessoas que estão próximas à roda, amigos e pesquisadores têm o interesse de desdobrar
essa questão da roda para bairros, onde tem histórias de música, onde as pessoas não têm acesso a esse tipo de conhecimento, né? Para que se desdobre aí a nossa cultura africana. E mais gente aprenda através do samba. E do samba. Muito obrigada pela sua participação, obrigada, Mariana. Obrigada, Karen. A você de casa, muito obrigada pela sua companhia. Se você quiser rever esta ou outras entrevistas, é só acessar o futuraplay.org. Até a próxima.